Então, pessoal, outra frase aqui agora, indo para Fá maior, né, a gente tem aqui, ó, Dó 7, indo para Fá. Então, ó, como é que fica o nosso tempo, ó. Vou tocar a frase, ó. Seresta bem bonito, então choro, canção, olha só. Acelerar mais um pouquinho, a gente toca um pouquinho mais rapidinho, pensando mais ou menos num samba um pouquinho mais acelerado, olha só. Mais rapidinha, nosso samba enredo que ninguém é de ferro. Vamos lá então? Parece o Luro Malandro, né? Paparabarão.